que é um bebedouro que eu fiz né? é um comedor para cães cães e gato os gatos também como aqui ó o que que eu fiz aí você abre aqui ó e enche você vai viajar ó enche aqui de, de ração enche aqui de ração o que, que eu fiz 1,20m mais ou menos ó 1,20m mais ou menos olha como é que eles gostam ó. Eles amam comer aqui eles amam comer aqui um metro e vinte, mais ou menos a gente é duas curvas, coloca embaixo lá também tem uma tampinha né para se for é, para se for carregar né aí você faz aqui ó Ah, velho mas coisas é bicho bicho come é, é, é bicho ataca ração ataca não porque tá aqui ó ó fiz isso aqui ó ó fiz isso aqui ó arrei um arame marrei aqui ó né e aqui fica pendurado, ó. Fica pendurado, como vocês estão vendo aqui, ó, ó. Aí fica pendurado e bicho não vai, rato não vai descer, rato não vai descer por aqui, né? É, não consegue descer. E nem por baixo também consegue descer, porque os cachorros, e os gatos fica por aqui. Então é aqui. É o meu, é, aqui é a minha cozinha, né? Aqui fica os cachorros. De noite eu fecho essa portão aqui, ó, né? Então é isso aqui, ó. É o um comedor. Aí a ração, ó. ó. Então isso aqui, Duas curvas embaixo. Ela é de canto simples em fazer. Fazer um. Fazer um bebedor. Fazer um bebê. Um, um comedor. E, e o pior é que o bebedor também dá daquele jeito também. tá Só que tem que ter tampado em cima. Não pode ter que ser lacrado em cima. Vem, vem, a, vem a água, trouxe em cima, né? Assim, com cor. E é fácil fazer aqui, ó. Fazendo aí, velho. É, tá hum, tá. tá plantando o um pé de maracujá o chão. morcego me deu um pé de maracujá, tava replantando lá. E... Aí eu, eu lá o mostrando lá o comedor de lavar a piscina. Vou lavar a piscina aqui, ó. É, mamão. Minha casa lá em cima. Aí Verdura, verdura.